Rockstar, Pitu hoje está de volta. Mas antes de começar esse vídeo, eu quero saber: fiquei bem assim? Não fiquei? Vocês preferem lisão? Preferem meio ondulado? De qualquer jeito, tá bom? Comenta aqui embaixo que eu quero saber, tá? Porque pra mim é interessante saber a opinião de vocês. Então, deixa aqui embaixo. Então, agora vamos seguir o vídeo? Foda quando o cabelo fica assim, meio ondulado, que tu não sabe o que que aconteceu no cabelo, né? Ninguém sabe se tu fez um Babyliss, se tu não fez. Só que acontece que quem tem cabelo enlesado, pra conseguir fazer onda e pra conseguir fazer cacho, sofre. E quando faz. E aí tu deve estar se perguntando o seguinte: mas pô, tu não gosta de cabelo liso? Então pra que tu quer modelar? Pra que tu quer cachear? Simples. Às vezes a gente quer mudar por um pequeno tempo para ir a um evento, para ir a um cinema, para ir em algum lugar, minha filha. Até pro marido. Mas é só por aqueles instantes. Depois você quer tomar banho e voltar com o cabelo liso de volta. Pelo menos isso acontece comigo. Contigo acontece isso? E a coisa mais difícil que tem para quem tem cabelo liso e para quem é enlesado é conseguir fazer isso, conseguir fazer cacho. Então eu consegui fazer cacho, não usei Babyliss, não usei nada disso. Vou deixar a foto para vocês aqui de como tava. Tava bem mais cacheado. E o que eu usei para fazer esse cabelo foi simples: mousse d'aspa e fixador de penteado. Tu deve estar se perguntando: não, Pitu, tu tá de sacanagem. Fixador de penteado eu já usei vários e não fixa. É porque você provavelmente, que tem o cabelo liso, usou só ele no cacho, tá? E não usou esse aqui. Se você usar os dois, minha amiga, vai ficar mesmo. O meu já tem 24 horas. Tem bem mais, né? Porque eu fiz isso aqui à noite, dormi, acordei, tirei, fui pra feira, fui trabalhar, voltei, andei. Hoje já é o dia seguinte, tô aqui gravando vídeo pra vocês do resultado, ó como é que tá. Então, passo a passo é bem simples. Você só vai precisar desses dois produtos que eu tô falando: Babyliss ou aquele negocinho que você vai enfiando o cabelo e pra dormir. Eu usei aquele negocinho que vai enfiando o cabelo, que é o Curry, alguma coisa assim, Curly. Enfim, aquela coisa que tu enfia o cabelo, puxa e ele fica aquele esteco-teco pendurado. Não sabe o que que é ainda. Pera aí. É isso aqui, ó. Tá? Foi isso aqui que eu usei, custou R$ 10. Isso aqui é super baratinho, então. Né? E aí, o que que eu fiz? Né? Depois que eu tomei banho, lavei a cabeça, tudo limpinho, deitei na cama, peguei um mousse com o cabelo úmido e balancei. Pra quem não sabe, produto de cabelo você não faz assim não, meu amor. Isso aí é outra coisa. Você balança assim, ó. E aí não adianta tu apertar aqui assim que não vai sair nada. Mousse, ó. Deita aqui na mãozinha e um pouquinho ele já vai fazer a diferença. Isso aqui já dá pra uma mecha assim do cabelo. Aí tu pega. Vou enxergar o cabelo que eu já vou lavar mesmo. E tu passa assim, ó. Cabelo molhado. Tu passa assim. Pega o bagulhinho desse aqui. Já sabe como é que usa. Enfia o negocinho aqui embaixo, que não sei onde que eu botei. E coloca aqui. O cabelo vai ficar toin, toin, toin assim. Tá? Aí o cabelo vai ficar tudo aqui dentro. E vai dormir. Vai dormir. Deixa lá, legal que ele não fica aqui, então acaba que não puxa o couro e não pesa muito. É super tranquilo de dormir, não machuca nem nada esse tracinho aqui, ó. E aí tu vai dormir e deixa lá. No outro dia, quando você acordar, você vai tirar um por um. Tu vai pegar o fixador de penteado, balançar também. Tudo que é produto que vem em lata ou que spray, você tem que balançar. E aí, ó, você pega o cachinho que vai estar bem mais franzidinho, né? Bem mais juntinho e sobe ele assim, ó. E fixa. Lá também. E tem uma distância, tá? Mais ou menos uns 30 centímetros pra vocês verem. É porque aqui eu tô mais pra frente. Mas é mais ou menos 30 centímetros. E pronto. E aí é só você sair. O cacho vai ficar bastante tempo. O problema é que quando você for dormir, ele vai mexer um pouco
E aí ele vai soltar mais, vai ficar assim onduladinho. E aí fica do jeito que eu gosto. Eu gosto dele mais assim do que mais dele fechado, tá? E dura bastante. Eu acredito que o meu só saia mesmo, só fique mais retão daqui a 2 dias. Mas eu não vou saber, porque eu lavo cabelo de 2 em 2 dias, no máximo eu lavo todo dia. Mas no frio, o máximo que eu fico é 2 dias sem lavar, porque eu não gosto de cabeça suja. Então nunca vou saber se vai chegar a ficar boilambéu. Mas eu acredito que não fique, não, né? A não ser que tu fique muito tempo sem lavar o cabelo. Então a ondulação dura bastante. O produto é muito cheiroso. Os dois são muito cheirosos. Os cheiros não são parecidos, tá? Mas todos eles são perfumados. E dura bastante. Isso aqui dura, que é uma beleza. Ó, um pouquinho que fica aqui assim, ó. Deixa eu focar aqui pra vocês. Esse pouquinho que fica aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui, gente, dá pelo menos pra uma grossura mais ou menos assim de cabelo. Então, assim, dura muito mesmo. E eu também não acho caro. Esse aqui eu ganhei. Eu sei que ele não é caro. Pelo menos aqui perto de casa custa menos de uns R$ 20. No máximo chega a R$ 20,90. Então ele é bem baratinho. Pelo menos aqui perto de casa é, tá? Não sei aí na sua cidade. E esse aqui eu comprei por 14 ou 15. Esse aqui fui eu que comprei. E ele dura muito mesmo. Eu às vezes uso. Até depois que eu tomo banho, quando eu vou pra algum evento que tem que ir naquela correria, sabe? Eu não quero o cabelo muito liso. Eu uso e faço assim, ó. Fico fazendo assim. Até ele secar. E aí, pelo menos aqui nas pontas, ó, ele fica também meio onduladinho, mas fica um ondulado mais desgovernado, porque, né, tá indo nos dedos, na pressão ali, na força, mas fica. Então, esse aqui eu já tinha e eu gosto muito. Esse daqui é o Mousse. O dela aí hidrata. E esse daqui é o spray de pentear. Então é isso, tá aí a dica para quem usa Enê, para quem tem o cabelo bem liso. Não esqueça de comentar aqui embaixo, dizer o que você achou do vídeo, o que você achou do cabelo. Comenta aí que eu quero saber, tá? Curte aqui também, curta para saber se vocês gostaram do vídeo. Se for muita coisa para vocês, muita informação, só comenta que eu já sei se vocês gostaram ou não. Até a próxima! Me segue lá no Snapchat para você ver tudo em tempo real. Roqueira e Vaidosa, sem um A no final. Tudo junto. Instagram, arroba Roqueira e Vaidosa. Até a próxima. Tchau. I thought